Pessoal, dá uma olhada nisso daqui, ó. Chegando em Mendoza, tamanho das pedras. Cordilheira, a cordilheira tá bem aqui, ó. Olha que loucura isso aqui, pessoal. Os carros todos parados debaixo da ponte, se protegendo da chuva de pedra. Pessoal, isso aqui é em Mendoza, chegada em Mendoza, chuva de pedra, cordilheira tá logo aí atrás, tá todo mundo aqui, ó, se protegendo, debaixo do viaduto, tudo parado, gente. Olha isso. Olha isso aqui, pessoal. Olha o chão como é que tá. Cara, isso aqui depois vai sair, Fabiano. Vai estar muito liso. Olha isso aqui. Vale um DVKT na hoje, não vale, aventura, Paula? Tá. Como é que tá sendo a sua experiência? Bom, tá ótimo, chuvinha de pedra. Só escondendo as pedradas. Você já achou seu marido? Tá, tá perdido, não pra lá. Pai, tem história pra contar dessa ideia. História pra contar, Mendoza me recebendo aí mais uma vez. Me metendo a gente. Cara, a pedra é muito gelada, velho. Muito gelada. Você mora aqui? Mora aqui? Okay. Dá um oi pro Brasil. Tá bueno. Aê! Tá bueno. Motociclista aqui também, se protegendo. Aquele senhor lá, ó, que nos avisou. A gente tava parado lá atrás. Nos avisou que tava. Tinha esse risco. Aqui, ó. Pedra. Muita. Olha aqui, ó. Obrigado por avisar. Graça. Ele que nos avisou. Mira. Quando paramos allá. Sí. Ah, esa me mandaron. Caraca. Entonces yo te dije, oh. Sí. Obrigado, obrigado por avisar. Graça. Gente, olha que doideira. Olha o sol. Olha o sol e olha as pedras. Tudo branco de pedra. É, vamos colocar a moto mais para trás. E a gente põe no asfalto. Sobe nela. Agora sobe nela. Pera aí que eu vou puxar. Puxou. Olha aí. Vai pra frente. Vai pra frente. Empurrar aqui é melhor. Nossa, o gelo no chão não deixa o gelo. Vai testar a bota. Vai. Vai pra trás. Deixa eu olhar com o Zecaria que não sai. Não saia. É, vamos só colocar lá. Vai na barra pra baixo, vai na caída. Graças.
peligrosíssimo. E aí, Alex, como é que foi a experiência aí? Como é que foi a experiência aí? Foi o primeiro granizo, olha onde que eu fui parar, ó. Não. Já fiz um rali. Você foi esperto. O cara daquela caminhonete me ofereceu ela pra mim entrar na maior educação. Nota 10, pessoal, aqui. Que legal. Solidariedade nessa hora. Foi de bom. Agora a gente tá esperando o gelo derreter pra gente poder seguir viagem. Mendonça tá bem perto, 40 quilômetros. Perigoso sair enquanto o gelo estiver assim na pista. Olá pessoal, acabamos de chegar aqui no nosso destino, cidade de Mendoza, Argentina. Estamos aqui nos pés da cordilheira. Essa barulheira aqui é porque acabou de passar um cara aqui que eu acho que passou no vestibular para alguma coisa. E a viagem hoje foi inusitada, foi bastante tranquila, mas chegando em Mendoza pegamos uma tempestade de pedra, fora de série. Aqui ó. Dá uma olhada aqui, Alex. Aí, amigo, hein? O resto é piada. Olha lá, galera. Ó. Aí. Pessoal, mas daqui a pouco mais eu conto a história da tempestade de pedra que a gente pegou. Tem imagens sensacionais. Por enquanto, vamos na cerveja agora para comemorar a nossa chegada. Pessoal, acabamos de chegar na cidade de Mendoza. Estamos aqui vizinhos da cordilheira. E como vocês viram nas imagens aí, a gente pegou uma chuva de pedra, uma tempestade de pedra muito forte, né? Na entrada da cidade. Sorte que um senhor avisou a gente que tinha recebido notícias, um motorista. E aí paramos debaixo de um viaduto e foi aquela confusão que vocês viram. As pedras muito grandes, né? Mas viagem legal, bacana. E a cidade aqui tá bem complicado o trânsito, porque a chuva de pedra eu acho que danificou muita coisa, né? A gente tá reparando aqui, muita folha no chão e os carros ficam deslizando nas folhas, né? Tá muito liso. Para andar de moto então, complicado. Mas, enfim. Agora a gente optou por, em vez de pegar o hotel, os hotéis estão muito caros e pouca opção, lotados vários, e a gente optou em pegar uma locação de um apartamento. A gente está esperando agora aqui o pessoal chegar para passar a chave para a gente, né? Mas seguimos aqui viagem. Amanhã a gente fica na cidade de Mendoza. E a gente vai ver agora como que está a situação das fronteiras com o Chile. Porque se aqui, por Mendoza, estiver melhor, a gente já vai entrar no Chile aqui. Se não, a gente segue com o projeto inicial de descer a Ruta 40. Mais notícias à frente. Valeu, pessoal. Um abraço.
Bom dia, pessoal. Aqui a galera. Cidão. Firmeza? Firmeza. Acabamos de fazer o teste do Covid aqui em Mendonça, Argentina. Aqui é o nome do laboratório. Para quem precisar, ó. E fizemos o teste agora. 5 mil pesos dá 250 reais. Não, menos. 210 reais convertidos oficialmente. E fica pronto no final do dia para poder amanhã a gente entrar no Chile. Os colegas que estão acompanhando a nossa viagem de moto, né, rumo ao Chile, a carretera austral no Chile. Mostrar para vocês um pouco aqui do alto do prédio, a cidade de Mendoza, né, ao fundo toda ela. É uma cidade bastante grande, né, e muito bonita. E aqui, desse lado, pessoal, é o início da Cordilheira dos Andes. São as montanhas que são muito altas. Pelo celular, né, não, com certeza não dá para ter a dimensão, mas são montanhas muito altas. E aqui desse lado, vou mostrar para vocês. Vocês não vão conseguir distinguir bem, porque as nuvens se misturam com o branco do gelo no alto das montanhas. Mas são as montanhas mais altas, com 4, 5 mil metros de altitude. E elas estão cobertas com o pico de gelo. É muito legal. Daqui é uma visão muito, muito bonita. A pena que não dá para mostrar para vocês assim pelo celular. Mas para quem tem vontade de conhecer a cidade de Mendoza, vale a pena, pessoal. Vale a pena mesmo. É a terceira vez que eu passo aqui nessa cidade, sempre viajando de moto. E assim, é muito legal. Sempre tem coisas novas para conhecer, além das vinícolas, né, que são muitas. Tem muita coisa legal para fazer na cidade, então fica aí o convite para quem tem vontade de conhecer. Pessoal, tô gravando aqui com o auxílio de uma objetiva. Algumas montanhas da cordilheira que ainda estão com os picos congelados, elas são muito altas, estão acima de 4, 5 mil metros de altitude. Muito legal. Olha essa aqui do lado também, mais alta ainda, né? E ela tem bastante gelo. Vou tirar o zoom aqui para vocês terem mais ou menos uma noção do local onde elas estão. Galera, aqui no centro de Mendoza, olha que bacana o trem aqui, ó. Passando o trem urbano, ó. Show de bola. Vou tomar um café agora, nas calçadas aqui da cidade. E esperar o resultado do teste Covid que sai hoje de tarde. E para daí amanhã cedo a gente subir a cordilheira aqui dos Andes e ir pro Chile. Enquanto isso, café aqui, né? Nas ruas de Mendoza. E aí, galera? Até mais! Pessoal, continuamos aqui passeando pelo centro de Mendoza. Uma apresentação aqui no meio do calçadão, muito legal.